que você está vendo é neve, neve, neve. Numa nevasca do ano 2006, dia 23 de janeiro. Recebendo mais do que um pé de neve agora. Nevou ontem, está nevando ainda. E vem Kira no nosso morro de casa. Muito bem. Pode ver neve caindo. Aqui é a Abigail, que ainda está no lado de fora. Os outros... Oi? Sim, a Abigail também vai fazer um anjo. Pode ver quanto neve estamos recebendo. Mais do que um pé, eu acho. Oh, fecha a porta. Quem abriu, eu não sei. Pode fechar a porta? Ina, que estou gravando uma coisa. Ina que estava aqui, mas ele entrou. Ok, pode entrar. Pode entrar, está frio. Pode entrar. Eu vou entrar logo, ok? Vou entrar logo. Ok, Abigail vai fazer um anjo de neve. Ok, pode fazer depois você. Aham. Tem que fazer logo, porque essa máquina não vai durar muito mais na neve. Ok, senta, deita, Kabloom. bate a cabeça, braços. Muito bem. Ok, ali o anjo que a Abigail fez. Muito bem, Abigail. Então, essa é nossa nevasca. Quem sabe qual ano vamos ver essa quantidade de neve de novo. Nunca se sabe. Mas esse ano estamos recebendo. Tchau, tchau.